Delarte Rio. O quê? Roberto, o que houve? Defeito desconhecido detectado. Processando autodiagnóstico. Qual o problema do sistema? Um vírus está se alimentando do meu disco rígido. 9 do arquivo. Eu amo você.exe. Ah, cara, não é um vírus. Você tá amando. Processando informações. Terminologia desconhecida. Defina amor. O amor está no ar, no seu coração, nos olhos dos outros. Está no jeito em que as pessoas se tocam, como as pessoas falam, e está por todo o universo. Se entendi corretamente, você resumiu a definição de amor a qualquer coisa, qualquer lugar e qualquer pessoa. Não computa. Talvez uma música ajude a entender. Vai, canta pra gente. 1 1 0 1 1 0 1 1 0. Tá, quer saber? Deixa pra lá. Amor! O que é o amor? É, essa foi a pergunta. O que é o amor? Cai do alto onde for? Ouça, Roberto, que nós vamos cantar! Somos amor! E amar é tudo que há! Perigo, redundância detectada. Amo meu noivo. Amo brincar. Amo minha mama. Eu amo esculhambar. Eu amo a minha TV. Querida, amo você. O amor é velho como o tempo. E o amor é um bebê. Será que a gente se ama? Já deu pra perceber. O amor está em todo lugar e em você. Nas estrelas e nas árvores está. Roberto já começou a acreditar. O amor é invisível. E nome não tem. O amor é empatar um jogo e sair bem. Está à nossa volta. Enche o coração. Erro de memória, reinicialização. O que é o amor? Repita, por favor. Sim, Roberto, você tem que aprender. Sim, tem que aprender. Sim, tem que aprender sobre amor. Amor, algo difícil de encontrar. Essa é a primeira vez que eu entro em sites de namoro. Estranho, né? Ah, eu sei. Eu TB sou novo nisso. XD. O quê? Ah, foi mal. Esqueci que você é novata. Eu falei que também sou meio novo nisso. Tá bom, então vamos nos conhecer melhor. Eu sei que você gosta de pizza. Sorrisinho. Bela tentativa. Todo mundo gosta de pizza. Mas nem todo mundo está comendo uma agora. Ai, como você sabe disso? Do mesmo jeito que eu sei que você pesquisou seu nome online 3 vezes hoje. O quê? Você tá me espionando, seu maluco? Não é culpa minha se você bota sua vida toda na internet. Ah, e o seu status de relacionamento no Amor Plus não é enrolado. Então, você tá solteira. E aí? E aí? Quer me encontrar na vida real essa semana? Desculpa, minha agenda tá cheia. Não, não tá, não. O quê? Chega, para de brincar. Quem é você? Eu sou a internet. Pô, você tá num site de namoro na internet. O que você esperava? Sai do meu computador! Você não manda em mim. Eu sou uma legião. Eu estou em todo lugar. Você não pode controlar a internet. Não, mas eu posso Ctrl+Alt+Del. Mãe! Ela quer ser só minha amiga. Amor, começa em si mesmo. Você é a coisa mais linda na face da Terra. Alguns dizem que é exagerado, mas eles não sabem como você é glorioso por dentro. Camada depois de camada revela mais surpresas. Você é precioso. Você é lindo. Você é puro. Você merece esse amor. Então larga esse sanduíche e vai falar com ela! Karen! Nada. Amor é uma questão de química. O amor já foi uma força misteriosa, conhecida só pelos pássaros e abelhas. Mas hoje pode ser explicado pela ciência. O amor começa com contato visual recebido pelos olhos. O sinal vai direto para o estômago, causando o que chamamos em termos científicos de borboletas. O sinal então rebate, fazendo o corpo entrar em choque. O corpo então sente um aumento na temperatura, causando transpiração nas palmas das mãos. O choque se estende até as regiões extremas do corpo, causando um sintoma chamado de pernas bambas. Por fim, o sinal chega ao cérebro e reduz significativamente qualquer forma de habilidade cognitiva. Tá, esquece tudo. Não há regras para o amor. Então vamos dançar. Amor é inexplicável.